Olá, você? Espero que sim. Vamos para a nossa aula de número 28. E hoje nós vamos aprender o som das sílabas tá, te, ti, to, tu. Vamos lá? Tá, te, ti, to, tu. Você já ouviu? Ah, eu tenho certeza que sim. Mas vamos lá, vamos para o próximo quadro. Olha só. Como sempre, eu inicio a aula com um texto, né? Vocês já sabem disso. Quem acompanhou desde o início sabe muito bem que é assim, tá bom? Deixa eu dar uma arrumadinha aqui na câmera, isso mesmo. Então, hoje nós vamos aqui aprender a canção O Cravo. Você já ouviu essa canção? Ah, eu tenho certeza que sim. É assim, ó. Tenta acompanhar a leitura. O cravo brigou com a rosa, debaixo de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. O cravo ficou doente, a rosa foi visitar. O cravo teve um desmaio e a rosa pôs-se a chorar. Vamos ler de novo? O cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. O cravo ficou doente, a rosa foi visitar. O cravo teve um desmaio e a rosa pôs-se a chorar. Você conhece essa canção? É mais ou menos assim, ó. O cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. O cravo ficou doente, a rosa foi visitar. O cravo teve um desmaio e a rosa pôs-se a chorar. Gostou da canção? Se gostou e não conseguiu acompanhar, volta ao vídeo e pode acompanhar, que eu tenho certeza que você vai conseguir, ok? Vamos para o próximo quadro, então? Vamos lá. Hoje, como eu falei lá no início da aula, nós estamos treinando os sons das sílabas. E hoje nós vamos aprender o som das sílabas tá, te, ti, to, tu. Aqui nós temos uma palavra taça. E aqui a taça. Veja bem, para você, né, poder escrever a palavra taça, você precisa do tá mais o sa, o C cedilha, mais o A, forma tá, igual a taça, certo? Vamos para o próximo quadro? Vamos lá. E agora, tesoura. Vamos lá. Para escrever essa palavra, você também precisa juntar as sílabas, como todas as outras palavras. Vamos lá, ó. Você vai precisar do T mais zou mais ra. Esse S aqui, ó, tem o som de Z. Então, fica T mais zou mais ra. Fica tesoura. Certo? Vamos lá. Olha aqui nós temos um tijolo, né? Então, para escrever, você precisa do ti mais jo mais lo, igual a tijolo. Se você, olha, presta atenção para você ver. Juntou as sílabas, forma a palavra, certo? Vamos lá. Aqui, nós temos um tomate. Vamos lá.
Para escrever, você precisa do to, mais o ma, mais o t, igual a tomate. Tomate. Vamos para o próximo. E aqui nós temos o tá mais o tu. Aqui, ó. Tatetitotu. Aqui juntaram as duas sílabas. Tá mais tu igual a tatu. Certo? Vamos para o próximo quadro. Aqui eu fiz uma listinha de palavras com tá, te, ti, to, tu. Vamos ler então comigo? Vamos lá. Primeira palavra. Tábua, tubo, taça, tia, torceu, tamanho, tesoura, tecido, terra, Tiago, time, tosse, tomate, terça, tocar. Vamos novamente? Tábua, tubo, taça, tia, torceu, tamanho, tesoura, tecido, terra, Tiago, time, tosse, tomate, terça, tocar. Espero que você tenha conseguido acompanhar a leitura dessas palavras. Como essa daqui já é a aula de número 28, ou seja, já tem bastante aula aqui, né? E você está precisando de reforço, está tendo dificuldade para acompanhar a aula na escola com a professora, tenta fazer essas atividades aqui, essa leitura, que vai te ajudar, vai acrescentar no seu vocabulário, você vai desenvolver a leitura, tá bom? Compartilha com crianças, com amigos que você sabe que está precisando de reforço escolar. Se inscreva no canal e vamos lá, tá bom? O que acontece se você se inscrever? Toda vez que eu postar uma aula, você vai ser avisado, ok? Obrigada por ter assistido, um beijo grande, até a próxima aula, se Deus quiser e Deus quer. Sabe por quê? Porque Deus é muito bom. Beijão e até lá. Tchau!